¡Al forastero! ¡Te voy a hacer picadito! ¡Allí está! ¡Mierda! ¡Mierda! Ha!
¡Detrás de ti, imbécil! ¡Qué droga! Vayan por detrás. ¿Quién son esas caras? ¿O qué están planeando? Ah, legal, uma motosserra. Droga! Mas que filho da... Imbécil!
Pra onde foi todo mundo? Pro bingo? Hannigan, eu tenho más notícias. Acabei de descobrir que um agente morreu. Tem alguma coisa errada com essas pessoas. Leon, você tem que sair daí. Encontre a torre e siga o caminho que há perto dela. Tá legal.
Um pouco rude, não acha? Você não é como eles? Não. E você? Olha só, eu tenho uma pergunta muito importante. Você não tem cigarro aí? Tenho chiclete. Perfeito. O pé grande. O quê? Pobres humanos, deixe-nos dar o poder a vocês. Em breve você verá que não poderá resistir a esse poder intoxicante. Ei! Ei, acorda! Ai, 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 ai! Saímos de uma panela pra cair no fogo! Quer me contar o que tá acontecendo aqui? Americano, assim?
O que traças um gajo como você para um lugar assim como este? Au! Oi! Meu nome é Leon. Eu tô aqui para achar essa garota. Você a viu? Você é policial ou coisa assim? Ah, não parece. Quem sabe? Ok, deixa eu adivinhar. É a filha do presidente? Isso foi muito bom para um chute. Quer começar a se explicar? Poderes psíquicos. Não, tô só tirando com a tua cara, amigo. Eu ouvi um dos habitantes da vila dizendo alguma coisa sobre a filha do presidente e a igreja. E quem é você, afinal? Me chamo Luiz Serra. Eu era policial em Matri. Mas agora eu sou um bonza ninguém. Mas eu ainda sou o preferido das garotas. E por que saiu? Polícia. Você arrisca sua vida quase todos os dias, mas ninguém reconhece seu trabalho. Os heróis não são muito valorizados hoje em dia, não. Não tá fácil pra ninguém, amigo. Eu também fui um policial. Mas só por um dia. Achei que eu era ruim. De alguma forma, eu acabei me envolvendo no incidente de Raccoon City logo no meu primeiro dia de trabalho. Foi aquele incidente com o surto viral, não foi? Uhum. É, eu acho que eu vi uma amostra no laboratório do departamento. Aí, ô policial, faz alguma coisa. Primeiro você. Agora! Por aqui, estranho. Tenho algo que possa te interessar. Tem uma seleção de coisas boas à venda, estranho. O que vai vender? Isso é tudo? Ah, vou pagar um bom preço por isso. Valeu. O que vai comprar? O que vai vender? Isso é tudo, estranho? Valeu. O que vai comprar? O que vai comprar? Dinheiro insuficiente, estranho. Estranho, estranho. Isso sim é uma arma.